anche un trabalho di questo tipo che è dell'anno 1983 e io acho che è Oscar in 93, so it's 20 sì. Years old. Che è un lavoro di 20 anni fa. But generally my practice in the last bunch of years is really about investigating the archive. But desde algumas anos atrás, a sua prática se focaliza muito mais nos arquivos e nas potencialidades dos arquivos. So ela vai trabalhar a fazer a partir dos arquivos trabalhos. And several works that are made with found materials that I have repurposed, and a number of works that are from my own collection of materials that I've collected over the years. São muitos trabalhos que são feitos com películas encontradas, e de uma parte, pelo outro lado, outros são feitos a partir da sua própria coleções que ela tem desde alguns anos. And the first piece, Beirut Outtakes, is literally materials that were given to me that had been abandoned in this movie theater in Beirut and had been transferred upside down, backwards, in fragments, and I made a piece like that. E o primeiro filme que se chama Beirut Outtakes é veramente um filme que foi feito a partir de película encontrada no cinema de Beirut, que estava deixando que são fragmentos e que foi dado a ela e que aparece de qualquer maneira de tipo possível. Só você vai ver este outro primeiro filme. Ela acha que talvez é melhor de mostrar todos os filmes e falar depois, se está bom para você. Thank you. Obrigado.